pleasure thou canst give me. Oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. How often has the Christmas tree afforded me the greatest glee? Oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. Oh Christmas tree, thy candle shines so brightly. Oh Christmas tree, thy candle shines so brightly. From base to summit, gay and bright, there's only splendor for the sight. Oh Christmas tree, thy candle shines so brightly. Oh Christmas tree, how richly God has decked thee. Oh Christmas tree, how richly God has decked thee. Thou bidst us true and faithful be, and trust in God unchangingly. Oh Christmas tree, how richly God has decked thee. Thank you.
Então, meus amores, bom dia, boa tarde, boa noite ou boa madrugada para todos que estão aí desse lado a me acompanhar. Então, eu estou aqui hoje, decidi vir vlogar aqui um dia para vocês. Como vocês acompanharam aí, eu tomei aquele cafezinho da manhã, pus uma luzinha de Natal, porque estamos em dezembro, não é? Então a época aí do Natal. Entretanto, eu já fiz a minha cama posta da semana, que vocês acompanharam aí com o fundo musical. E então agora decidi vir arrumar umas roupas que eu tenho bastante aqui no quarto, que era do meu filho, e vou dar um jeitinho também, vou aproveitar para tirar um pó, vou aproveitar para botar os paninhos do Natal com vocês, porque eu não tive tempo antes. E pronto, mas para os novos que bateram agora aqui ainda não me conhecem, sou Lourdes Nunes, tenho 42 anos, sou de Águeda, moro em Portugal, casada e mãe de um filho. E como sempre, em busca aí de novas oportunidades, de novas conquistas, de novas vitórias, não é que o ano 2024 então traga aí alguma coisa de bom para mim e para vocês também, não é mesmo? Então agora sim, vou-vos virar, vou mostrar como é que está aqui o quarto do meu filho, lembrando que eu tenho muita roupa para arrumar e quem sabe ainda passar alguma. Não prometo que seja neste vlog, talvez num outro. E pronto, vamos lá, vamos ver. Vocês estão ansiosas, eu também já estou ansiosa para vos mostrar e para botar aí mãos à obra para que o vlog também não fique tão longo. Então, bora! Então, meus amores, virando-vos aqui, eu vou tentar dar aqui um flash. Eu não sei como é que isto funciona ainda, eu estou com equipamento novo, eu não sei. Pronto, vamos lá. Ele é flash de enchimento, talvez, não sei como é que vai ficar essa qualidade, mas pronto. Eu estou a testar este celular, tá? Se houver alguma falha, perdoem-me. Eu depois mostro na câmera normal para que então não haja aí problemas. Então, temos aqui bastante roupa, bastante roupinha mesmo para arrumar, estão a ver? Prontos. Aqui é a baguncinha da mesa posta, que eu já gravei esse trabalho, mas vai ficar aqui até o Natal. Tenho uns casacos para arrumar, pronto. E também é só limpar um pó que tem e pôr os paninhos do Natal aqui. Pronto, e vou mudar ali a almofada, vou mudar a peseira e é isso. O cobre-leite eu vou deixar ficar esse, porque tem várias cores, também diz do... combina com o Natal, porque tem o amarelo, enfim, vou só botar aqui um detalhezinho ou outro e pronto. E aqui ficou, as cortinas eu vou manter essas, os tapetes também não vou trocar, está a tempo de chuva, pronto, e é isso. E agora vou-vos posicionar, vou arrumar parte desta roupa e enfim, agora vou-vos mostrar então na câmera normal. Na câmara normal, meus amores, temos aqui bastante roupa, estão a ver, para arrumar. E depois é assim, vamos tentar então aí fazer alguma coisa. Vou tirar um pozinho e prontos, é a situação, né? A situação é esta. Bora lá, meter mãos à obra e é já.
então ficou assim. Botei uma mantinha do Natal, pus aquela almofada lá a combinar. Roupa para passar ainda ficou ali ao fundo. Limpei o pó, não detalhei, mas limpei, botei o paninho aí, incluindo aqui também, nas mesinhas de cabeceira, também está tudo limpinho. E acolá também botei então o ambientador novo e também limpei o pó, claro. Está tudo ok por aqui. A roupa eu decidi juntar então agora a que eu secar e depois numa próxima eu passo. Aqui manteve-se, já arrumei parte da bagunça, não é? Só ficaram ali 2 paninhos e umas leggings para eu mandar arranjar. Mas está tudo limpinho, tudo cheiroso, meti a misturinha, o chão está limpinho, que até brilha. E está aqui, está clean, está organizado aí para a vista do antes. Acho que ficou muito bom. Então, meus amores, estou aqui porque eu agora vou aproveitar e vou limpar aqui a nossa lareira. Então, temos aqui o nosso aspirador de cinzas. Eu vou conectar tudo, né? Vou conectar aqui o bico, nem sei qual é que é. Vamos lá, vou ligar aqui. Vou puxar para aqui, porque dá mais jeito para abrir a porta. Agora vou chegar aqui mais para a frente, tá, meus amores? Então, venham comigo. Chegar aqui a nossa máquina. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring
com tira gorduras vou passar para tirar alguma mancha que tenha e depois finalizo com limpa-vidros. Tirei com a água e mesmo assim ainda ficou bem sujo. E no caso, não é o lume. E só se pode limpar este tipo de vidro temperado quando a gente não já está a lareira fria, que é o caso, não é? Quente não dá, a gente tem que deixar de esfriar para limpar então o nosso vidro temperado. Agora vou passar aqui, vou limpar a parte da frente para depois então. Sim, não é preciso aquele limpa-vidros também topo gama, aquele tira-gorduras topo gama, um tira-gorduras da cozinha normal, só para desencardir mesmo. Ele gasta um bocadinho de papel, é perfeitamente. Ele tem aqui uma mancha, não sei o que foi isto, tenho que ver se tira esta mancha. Com esta esponja que não risca, com detergente da louça, eu vou tentar tirar. Acho que sim. Vou ver. Eu acho que a mancha que saiu, exatamente, a mancha saiu. Saiu. Agora já vou finalizar então com o limpa-vidros. Assim. Só para dar aquele ar aí de limpo na nossa lareira. Agora por dentro da lareira é uma vez por ano é que a gente tira tudo para limpar. Então agora só no fim do inverno é que a gente tira os ferros para dar aquela boa limpada. Agora é só para manutenção mesmo, para manter limpo, brilhoso o nosso vidro e pronto aí para mais uma noite. Assim, isto é como já vos disse, é um aspirador só para cinza, tá? Agora eu vou tentar tirar aqui. A gente comprou isto este ano. Agora esta caixa, os cabos e isto que é o tubo. Mas eu quero dar aqui a dou sempre assim. Embora que isto agora já não alisa totalmente, né? Isto é de andar ali, então não tem como eu estar a perder muito tempo com isto. Então eu vou desencaixar. Opa, e agora não vem. Pronto, vou desencaixar. Vou pôr aqui no saco. Aqui. E prontinho. Aqui. Agora já vai para o sítio. Então, meus amores, voltei aqui aí após algum tempo. Então agora o que é que eu decidi vir fazer? Vou dar aqui um jeito nesta cozinha. Tenho este tabuleiro para lavar, tenho louça na máquina para arrumar, tenho isto para arrumar, tenho umas coisas aqui para descartar, tenho isto é para descartar e botar na máquina depois para lavar e pronto, é isso mesmo. Então vou começar já porque já é tarde, são 5 menos um quarto da tarde já.
E o tempo passa, não é, meus amores? Então a gente tem que agilizar o mais que a gente pode. Vou pôr aqui em cima e depois eu ponho dentro de um saquinho. Já tirar aqui este tabuleiro. Este tabuleiro, tenho que tirar aqui um pano que eu esqueci para limpar o que for preciso. Este tabuleiro é o meu novo, depois tenho que ir lá para o armário. Que eu deixei, esta louça lavei, mas como estavam os tabuleiros em cima uns dos outros, então não secaram. Lavei ontem à noite a minha louça, tá? E como não secou. Se eu vou pôr em cima da mesa, depois é só arrumar nos sítios devidos. A mesa está limpa.
Então, meus amores, agora vamos proceder à limpeza da nossa máquina, tá? Vou fechar aqui este coisinho, porque eu não preciso dele aberto. Vou tirar isto aqui, este nosso trambolinho. E agora vou ver como é que está aqui o nosso filtro. Vou ver como é que está, se ele precisa de ser limpo ou não. Não, está bom. O filtro até que está comestível, digamos assim. Agora tenho este produtinho, vou só tirar aqui esta película, este papel, e vou botar exatamente aqui, pôr aqui, vou fechar e vou ligar aqui no máximo e ligar a máquina e vai ficar a lavar, vai fazer a limpeza. E vai ficar assim 2h30 e é assim só que eu faço a limpeza interior da nossa máquina. Então, meus amores, vim finalizar o vlog de hoje com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado aqui da minha companhia. Eu gravei de tudo um pouquinho aí para vocês. Espero que vocês então tenham gostado. Lembrando aqui que eu estou a gravar com o telemóvel novo, vocês provavelmente vão notar diferença aí nas imagens. Eu fiz um vídeo teste há dias aí com vocês só com a câmera da frente a fazer a minha cama, foi um vídeo teste que foi aí lançado há umas 2 semanas atrás e desde aí eu tenho estado a gravar com este telefone, portanto eu ainda não me adaptei muito bem à câmera dele. Mas digam aí nos comentários o que é que estão a achar da imagem da frente, da câmera frontal, que vocês notam, por exemplo esta aqui, e quando eu vos faço os raps finais aí com a câmera traseira, digam tudo aí nos comentários, porque eu vou gostar de saber o vosso feedback, tá bom? Então, meus amores, um grande beijinho e nos encontraremos então no próximo trabalho, ao mesmo horário de sempre. E só peço a Deus que vos dê tudo de bom também, que vos ilumine, que vos dê muita saúde acima de tudo e que o ano 2024, que está cada dia mais próximo, seja um bocadinho mais abençoado que este, não é? Então vamos ficando por aqui e até ao próximo, se assim Deus nos permitir. Um beijinho no coração de todas vocês e até ao próximo. Tchau!